Turma, beleza? Tô agora aqui trazendo uma novidade pro canal para ofertar na minha loja online e eu quero mostrar para vocês. Esse produto está dentro da classe de ponteiras esportivas. Eu já trabalho com uma empresa, mas eu tô trazendo uma novidade. Essa aqui é diferente e eu tô com a caixa agora aqui. Eu vou mostrar o produto e comentar um pouquinho sobre a minha percepção do que eu achei do produto ao receber. E também algumas informações sobre o que se trata, na verdade, essa ponteira, porque é uma novidade no mercado. A gente, ao menos eu, não encontrei outra igual. Então, eu achei muito interessante, estou trazendo e estou ofertando para vocês. Todos os produtos que eu ofereço são produtos testados, que eu coloco na minha moto primeiro, uma vez que eu perceba que realmente o produto tem a qualidade. Funciona a parte de eficiência, só então eu passo a oferecer esse produto. Então, se tu tá vendo aqui já no canal, é porque na verdade eu já fiz o teste e o produto realmente atendeu às expectativas. Então, como eu falei, ele está dentro da linha de ponteiras esportivas e eu vou comentar o diferencial desse produto. Mas deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Ele vem na caixa, assim, né? Bem protegido. Aqui nesse bolha, e aqui estão elas, duas ponteiras. Eu pedi para a Hayabusa testar na minha moto, né? Então eu vou mostrar para vocês, são as duas micro ponteiras. Aí vem mais a parte de manual de instalação, vem um adesivo, um alerta para usar a ferramenta correta, um adesivo resinado, muito bacana, bem bonito. Dá para ver que o pessoal tem um capricho na a caixa aqui, ó. Já dá para ver que o pessoal tem um capricho na embalagem do produto, já começando por aí, né? Vou botar esse bolha aqui para forrar a mesa. A mesa tem um tampo de vidro, então eu não quero correr o risco, né? Mas aqui tá mostrando com aquela câmera ali. Então aqui tem uma ponteira. E aqui tem a outra ponteira. Tudo muito bem embalado, ó. Caixa. E aqui estão as ponteiras aqui, ó. Então vamos abrir para ver como é que é. Tá aqui o bichinho. Tá aqui os bichinhos. Então vamos abrir a outra também, né? Vamos abrir as duas aqui. Olha só, gente, que bacana isso aqui. Que coisa bacana, hein? Muito, olha, de novo, estou sendo repetitivo aqui, muito bem embalado. Muito bem embalado, dá para ver que o pessoal tem um capricho, né? Aqui vem um adaptador para se a bitola do coletor for menor, aí tem um adaptador ali. Isso aí eu vou ver agora lá na instalação, se eu vou precisar usar ou não. Eu acredito que não, eu acredito que vou instalar direto. Aqui tem o outro, né? São dois. Então, vamos tirar aqui da embalagem. Vamos tirar da embalagem. Então, aqui estão as duas ponteiras. Pelo que eu estou vendo, é assim, né? Aqui vai ficar aqui assim. Vão ficar assim, uma de cada lado, né? Então, direito, esquerdo. Tá aqui as duas. Agora, olha o tamanho. Olha o tamanho disso aqui. Olha o tamanho. Bom, pessoal, então o produto ele consiste, no caso da Hayabusa, né? Já que são o coletor, ele eu vou usar ainda no 422, né? Sem 4 em 1, é 422, que eu estou usando o coletor original. E eu também gosto de manter dois escapamentos na Hayabusa. Eu particularmente acho mais bacana. Então aqui está a configuração, são dois, direito, esquerdo, né? E aí, o que que acontece? Talvez pode estar pensando aí assim, Rafael, mas isso aí é tão pequeno que para que ter? Qual é o benefício que vai ter usando uma micro ponteira desse tamanho? Não é mais fácil só tirar então o escapamento da moto, desde o intermediário, ponteira, arrancar tudo fora e deixar só o coletor saindo direto? Não, pessoal. Essa micro ponteira tem um sistema único para um tamanho como esse de abafador interno. Então,
Eles conseguiram desenvolver a tecnologia para colocar aqui dentro um sistema de abafador com vias de caminho na câmara de retenção. Existe uma câmara de retenção em todo escapamento, tem. E o escapamento costuma ter uma via, né? Que não é uma via reta. Ele faz um caminho para os gases poderem sair, né? Para reduzir a velocidade do fluxo de saída do escapamento. E essa empresa conseguiu desenvolver isso numa micro ponteira que é essa aqui. É a única no Brasil, desenvolvida no Brasil, fabricada no Brasil. Apesar da embalagem aqui ter a bandeirinha dos Estados Unidos, o produto é brasileiro e está ganhando muitos prêmios também lá fora por conta das exportações que estão acontecendo. E, enfim, eu achei interessante trazer isso aqui para vocês, né, terem disponível. Se entrarem em contato com a fábrica, vai ter um preço. Se contatarem comigo, é o mesmo preço. Então, se puderem também prestigiar um pouquinho o trabalho que eu estou fazendo ao trazer isso para vocês, eu vou ficar muito feliz, muito honrado, e vai ser um prazer também atender os pedidos de vocês, tá? Então, o que acontece? Se a gente olhar num escapamento normal, micro ponteira, como existem algumas outras no mercado, muitas delas não vão ter o sistema de abafador interno, quando muito talvez um DB Killer, né? Que ele vai conseguir reter um pouco do fluxo de escapamento. Com isso ele não vai reduzir som, né? E vai ser praticamente um cano reto, né? Que a gente costuma chamar no jargão popular, um cano reto. Esse aqui já não é, esse aqui tem uma via interna, ele faz um caminho, tanto é que se tentar me enxergar de um lado para o outro não vai conseguir ver nada, está tudo preto, né? Parece até que ele é fechado, que ele é totalmente bloqueado, mas não, ele tem uma flauta perfurada, né? Ele tem o abafador ao redor da flauta e ele tem um caminho lá dentro, então ele não sai direto, ele faz um caminho, tá? Então isso é fantástico, gente. Eu conversei com o pessoal na engenharia lá deles, né? E perguntei, né, o quanto retém, ou questões como essa, para entender o fluxo. Ele falou assim: não, Rafael, a retenção vai ser muito parecida com a de um escapamento original, tá? Porém, claro, como é um tamanho mais reduzido, existe menos material de retenção interna, então obviamente isso vai favorecer a questão do ronco esportivo. Tu vai ter um ronco esportivo na moto com peso reduzido, porque isso aqui é um produto muito, né, pelo mínimo, isso aqui é quase que, vamos dizer aí, umas 5 vezes menor, ou até mais menor do que é um escapamento original. Então, obviamente, ele vai proporcionar um ronco esportivo para a moto, mas ainda assim com certa retenção dos gases, né? Aí vai perguntar, tá, mas por que retenção? Qual é a vantagem, né? Por que não usar um cano reto sem nada, saindo direto do coletor sem abafador? Quando a engenharia do motor é projetado, existe também um porquê de existir um abafador em todas as ponteiras. Porque aquilo ali, o fluxo do motor, o fluxo da descarga, no caso, ele tem que ser, não sou mecânico, tá, pessoal, mas estou comentando um pouco que eu já li sobre o assunto. Quando a admissão puxa o ar, faz a queima, a explosão, o pistão empurra e gera daí, né, no virabrequim a força, a potência para a moto andar, no caso, ele vai na mesma proporção, tem que ter uma saída, tem que ter por onde sair. As válvulas vão abrir e o fluxo de escapamento vai ter uma vazão. Ele precisa ter uma vazão para sair e o motor também poder ter um giro mais livre, né? Tu não pode reter demais e também tu não pode liberar demais. Tem que existir um equilíbrio, né? Isso para performance do motor. Porque se tu vai me dizer assim, um cano reto, né, que não vai ter retenção nenhuma, vai estragar o motor? Não, não vai estragar o motor. Porém, tu não vai estar tirando a eficiência máxima, talvez, que tu poderia estar tirando aquele motor. Então, é mais ou menos por aí. Então, até para o pessoal não entender, que daqui a pouco eu vou pensar, ah, o Rafael está dizendo que tem que ter uma retenção, tem que ter um silenciador, se for um cano sem nada, não é bom. Não, nada a ver, tá?
Então é isso, pessoal. Eu queria dar só essa prévia, né? Eu vou botar agora aqui no vídeo a parte interna, porque tem um vídeo que mostra a parte interna da tecnologia que foi colocada aqui nesse produto. Então eu acho muito interessante. Entra na sequência aqui do vídeo, estou colocando para vocês verem. E o próximo vídeo é mostrando eu instalando o produto, tá? Para daí também vocês verem que é bem, digamos assim, fácil, dá para fazer em casa, só soltar a abraçadeira, puxa ali o intermediário com a ponteira original tudo junto lá no coletor, e aí só vem com a esportiva, aperta e tá pronto, né? Não tem muito. Depois, para reverter o processo, é só para colocar a original, no caso, de volta, é só reverter o processo e tá pronto. Tá legal, pessoal? Obrigado por ter assistido. Se gostou, deixa um joinha aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva. E na descrição do vídeo eu vou colocar o link para poder fazer o pedido desse produto. Aqui no caso é para Hayabusa, mas tem para todas as motos, tá? Só entrar em contato, vou deixar meu WhatsApp e também o link direto já para fazer a compra do produto. Tá legal? Um abraço. Obrigado por tudo e continua seguindo os vídeos.